E as vacinações no nosso município não param de acontecer. Esse projetinho, né, essa carreta que está aqui no nosso município Imuniza Mais Mato Grosso, está contando com a participação em peso da população. Já são mais de 600 doses aplicadas nesses 2 dias de vacina aqui no nosso município. Então venha você também aproveitar os últimos instantes da carreta aqui no Dianari Ribeiro. Se proteja, se imunize. Previna-se. É uma oportunidade tanto para o nosso município, né? O Imuniza Mais MT, ele já vem acontecendo há aproximadamente 1 ano em todo o estado e agora chegou a vez de Alto Garças. Então nós temos aí a oportunidade de estarmos nos deslocando da unidade de saúde para ainda mais próximo da população. Então a gente pede que todos aproveitem a chance. Nós estamos oferecendo todas as vacinas do calendário nacional, desde crianças até idosos. Então, sem dúvida, é uma oportunidade aí para aquele que às vezes está com o cartão lá guardado no fundo da gaveta, que não olha como que está, né? Que vem até aqui. Hoje a gente está aqui no Dianari Ribeiro. Já estamos há 2 dias vacinando, já são mais de 600 doses aplicadas. E estamos aqui finalizando hoje, vamos estar aqui até as 13 horas. Vale ressaltar também a importância, assim, das crianças virem vacinar por conta de doenças erradicadas no nosso município, já está com baixa procura, né? Isso mesmo, a gente tem reforçado muito isso porque nossa grande preocupação é com a poliomielite, que é a paralisia infantil. É uma doença que já está erradicada há mais de 30 anos no Brasil. O Brasil tem o selo de país livre da paralisia infantil. O último caso aconteceu em 1989. No entanto, o que a gente tem visto é que desde 2015 a cobertura vacinal caiu muito, né? Recentemente teve um caso diagnosticado nos Estados Unidos. Existem outros países que têm casos de poliomielite. Então a gente não pode baixar a guarda. Essa população mais jovem, os pais mais jovens, provavelmente não viram, né, os agravos da doença, que pode levar à morte, pode causar paralisia severa. Então a gente tem chamado a atenção, porque apesar de a gente não conhecer e não ter vivido nessa geração que sofreu seriamente com os prejuízos da doença, a gente não está livre de enfrentar novamente esse problema. A cobertura vacinal no Brasil hoje está muito baixa, em torno de 40%, agora nesse momento de campanha, e aqui em Alto Garças 72%. A nossa meta é vacinar 95% das crianças com 1 ano completo, até 4 anos, 11 meses e 29 dias. A gente estima aí que tem cerca de 160 crianças não vacinadas em Alto Garças hoje. Então a gente chama a atenção dos pais. Às vezes, se você não conhece ninguém que sofreu com paralisia infantil, mas é uma doença grave e a gente precisa estar atento. Um país com uma cobertura vacinal com menos de 90% não pode se considerar protegido. Então, nesse momento, a gente não está livre de voltar a ter casos de paralisia infantil no Brasil. E a gente precisa dessa colaboração da população porque é uma via de mão dupla. A gente está ofertando a vacina. A vacina está disponível na rotina das unidades de saúde e agora, nesse momento de campanha também, a gente precisa que a população aproveite para vacinar os seus filhos. Então, para quem não conseguir trazer aqui quando a carreta está aqui, como você falou, está disponível em todas as unidades de saúde aqui do nosso município, né? Isso mesmo. Até dia 30 de setembro vai a campanha nacional de vacinação contra a poliomielite. Então, pode ir todas as crianças nessa faixa etária que a gente vai estar vacinando. Reforçando que é de 1 ano completo até 4 anos, 11 meses e 29 dias. Encerrando a campanha no dia 30, a vacina continua disponível na rotina, porque ela é feita aos 2, 4 e 6 meses. E aí nós temos novamente um reforço com 1 ano e 3 meses e com 4 anos de idade. E aí a gente observa que é nessa faixa aí de 4 anos que às vezes os pais deixam de vacinar porque a visita ali ao posto de saúde fica menos frequente, né? Mas se atentar também para as vacinas e os reforços aos 4 anos de idade. Quais os documentos necessários para conseguir vacinar tanto o PCF, né, nas unidades de saúde, quanto com aqui na carreta também? Cartão do SUS, CPF e o cartão de vacinas. Só é extremamente importante toda a população vir e comparecer, né? Com certeza, aproveitem a oportunidade, né? Nós já estivemos ontem no Vila Morena, no Boa Esperança, hoje aqui no bairro Mangueira, então aproveitem que a gente está próximo da casa de vocês e se não for possível que procurem a unidade de saúde. Uma última pergunta agora. Eu percebi que temos pula-pula, algodão doce, tudo uma forma de tentar atrair cada vez mais as crianças do nosso município, né? Com certeza. A gente tem se esforçado bastante nesse sentido. E aí nós resolvemos trazer esse momento também de diversão aí para as crianças, né? Porque eles vêm, se vacinam e aproveitam e se divertem um pouco com uma programação diferente. Olha, seu moço, eu acredito que seja bastante feliz para nós todos.
Eu sei que você está fazendo o que Deus mandou, e Deus é o possível, o nosso Pai poderoso, que sabe que você está fazendo o que é direito. E eu acho que está muito feliz, e o mais, muito obrigado. O senhor tomou algumas agulhadas ali? Como é que foi? Duas agulhadas bem doidinha. Tá bom demais. Ah, melhor imunizar, né? A dorzinha passa do que a doença, né? Perfeitamente. Deus ajuda, que bastante feliz, e muito obrigado. É muito importante todo mundo vir vacinar, né? Perfeitamente. O que nós puder, que a gente vê de conhecido aí que não vier, a gente fala que é para vir, né? Que a gente pode fazer, que está fazendo uma caridade do povo. É muito mais melhor a gente se tratar do que ficar doente aí pela mão dos outros. Eu costumo brincar que tem que trazer, nem que seja amarrado, né? Porque tem que ser amarrado, tem que trazer da cor amarrado. Aí vem. Porque lá em casa mesmo, onde eu moro, tem um que, quando eu falei pra ele ontem, daí ele falou, Deus me livre, não vou de jeito nenhum. Daí ele já lavou o cedo, encarcou forte. Então esse não tem, se achar ele, tem que amarrar e trazer, né? Que tá fazendo é caridade. Então a gente, o que a gente puder fazer, a gente faz. Eu falei, hoje eu já vou levantar cedo, daí eu já ia perguntar onde que ia ser, que teve ontem, não teve? Mas daí ontem eu falei, quando eu descobri que ia ter, já estava, falei, agora onde que ia amanhã cedo. Mais uma vez estou aqui com muita alegria, né, para convidá-los, né, para a nossa carreta, né, hoje a gente está com uma carreta em nosso município, né, uma carreta Imuniza Mais, aonde nós vamos estar oferecendo todas as vacinas do calendário, vacinação de Covid, tétano, sarampo, febre amarela, hepatite, HPV, paralisia infantil. Então isso é uma carreta bem bacana, que ela vem do estado, né, para poder oferecer todas as vacinas para vocês que estão em atraso, não tomaram ainda. Hoje nós estamos aqui dia 22, né, na Vila Morena, na Escola José David, das 8 ao meio-dia, né, e a partir das 2 horas estaremos lá no bar da Joelma, lá no Boa Esperança, para poder atender toda a população. Amanhã nós estaremos na parte da manhã também, lá no Janari Ribeiro. Então, assim, o que a gente pede, gente, assim, para vocês virem? Às vezes, mas está tudo em dia, mas traga o cartão de vacina para a gente poder conferir, para poder comparar, né? Como a gente sempre vem dizendo, tem bastante tempo que a gente fala a mesma coisa, né? Que a vacina, ela é importante, a vacina salva vidas, né? Por isso que nós estamos aqui hoje com a carreta, né, do Imuniza Mais de Mato Grosso, para poder vacinar todo o público, crianças, adolescentes, adultos, idosos, todo o público e todas as vacinas. Você tocou que é todo o público-alvo, em especial as crianças, eu me refiro a isso, por conta da baixa procura de vacinações, até doenças erradicadas já que está ocorrendo no nosso município, né? Sim, então vale ressaltar a importância dessa vacinação. Né? Isso mesmo, Cadu. A gente está com, não só Alto Garças, mas é o nível nacional da baixa procura. Uma delas é da paralisia infantil, gente. Então, assim, é algo que a gente nem teria que estar vindo aqui pedir. É algo que vem, tem que ser dos pais. Então, o que a gente pede? Vamos ter um pouco de cuidado, né? Olhar o cartão de vacina, vir vacinar. A gente veio de uma pandemia, né? Tem 2 anos aí lutando com essa pandemia, 3 anos praticamente. Né? A gente só pensou no Covid, né? E esqueceu as outras coisas. E as outras coisas também existem. Então a gente está oferecendo vacinação para criança. Estamos oferecendo também algodão doce, pipoca, pula-pula, para poder chamar vocês mesmo, né? Para poder chamar a atenção para vocês virem mesmo. E para quem quiser vir, quais são os documentos necessários para poder tomar as vacinas? Os documentos necessários é CPF, né? Cartão do SUS. O cartão de vacina, que é um documento, né, e o RG. Se caso o paciente ter perdido o cartão de vacina, nós vamos estar fazendo aqui na hora também, tá? O cartão de vacina, e vamos estar olhando também no sistema. Primeiramente, é um prazer estar na cidade, né, juntamente com o pessoal da carreta da imunização. A importância maior é a erradicação das doenças imunopreveníveis, porque essas vacinas, elas já estão disponíveis em todos os postos de saúde da cidade, não só da cidade de Alto Garças, mas como também dos outros municípios da regional de Rondonópolis. Então, quando a população se conscientiza que é benefício para a própria pessoa, né, para a própria população, a erradicação dessas doenças que
já vem tempos que não tem mais casos dela, como no caso da polio. Então, e a gente está em campanha ainda. Então, quando essas pessoas se conscientizam disso, a gente tem uma maior alcance de cobertura vacinal. Nós conseguimos manter os nossos filhos e parentes, pais, mães, longe dessas doenças, né? E como você ressaltou essas doenças erradicadas que está aí com baixa procura, aqui no nosso município é a paralisia infantil, que é um, como você está no regional, você consegue ter esse alarmante. É uma situação que começa a ser preocupante, né, para o nosso estado. Né? Sim, é uma situação muito assim, preocupante. E nós assim, já montamos essa parceria com o pessoal da Secretaria do Estado, exatamente pensando nessa preocupação. Porque a baixa cobertura vacinal significa que pode ser que essas doenças venham a ser incidente no município, né? E isso não é um fator que é agradável nem para o município, nem para a regional, nem para o estado, nem para ninguém. Eu percebi que temos pula-pula, algodão doce, pipoca, são alguns atrativos para tentar atrair cada vez mais as crianças, né? E também os pais para trazer as crianças. Sim, sim. A gente já pensa, né, nisso, porque não são todos que são adeptos da vacinação. Então a gente já tenta trazer esse atrativo para que não seja somente o fato da vacinação, uma coisa dolorosa, uma coisa que só vai trazer dor ou vai a criança vai ficar com febre, nem nada nesse sentido. A gente tenta trazer como um chamativo, uma forma de chamar essas crianças, né, para poder tá vindo trazer a vacinação. Agora falando um pouquinho do cronograma de vocês, vocês passaram, como você me disse, em Araguaína, em Altraguaia, né? Futuramente, os outros municípios aqui da nossa região vão ser atendidos por essa carreta? Sim, o nosso intuito é que os 19 municípios da nossa regional sejam atendidos. Uma boa parte já foi atendida. Nós passamos agora em Itiquira, viemos ao Taraguai, Araguainha e finalizamos aqui. Assim que o estado ceder para nós mais algumas datas, nós vamos terminar de fechar os municípios da regional que ainda falta ainda ser fechado, porque são 19, né? Então, isso é muito município para pouca data que disponível. Então a gente vai se ajustando, né? A gente vai montando uma força-tarefa juntamente com o município para poder atender a toda a população. Quais tipos de vacinas estão sendo realizados hoje aqui? Nós estamos fazendo tríplice viral, nós estamos fazendo DTP, nós estamos fazendo a vacina da polio, nós estamos fazendo Covid, nós estamos fazendo a multivacinação, né? A carreta vem e aí a gente, em parceria com o município, solicitou que todas as vacinas viessem para cá para que a gente pudesse atender a todos de acordo com cada necessidade. Então é importante a gente manter, né, as vacinações em dias para que essas doenças erradicadas não voltem a cometer as crianças hoje em dia. E foi bem atendida, foi bem recebida? Fui muito bem atendida.